O fogo do churrasco já começou. Já já vai sair o churrasco aí. Nós já estamos preparando as carnes aqui, ó. Pouca, olha o tamanho da bacia. Nós, né? Nós, né? O cunhado que tá aqui espetando já, ó. Já espetando uma carninha boa. Carninha do capricho. É isso aí, ó. Já tem os dois espetos ali já preparados. Depois vai pôr um salzinho grosso aí, caprichado. E eu volto a filmar pra vocês lá fora. A churrasqueira já tá aqui, ó. Preparada já. Pra já já vir sentar uns espetos caprichados aqui, ó. Quer assistir coisa de terror? Eu tenho. Eu vou ter uma asinha de frango. Tudo, aí tu vai ver o que é terror. Aqui salga a carne desse jeito, ó. Sal grosso. E tá jogando ali em cima da carne, ó. É trem bom, viu? E já vai pra cá, ó. Na churrasqueira que já tá cheio ali. Oh, coisa boa. Olha aquela brasona lá em cima. Agora vai sair carne assada. Bora comer um churrasco. Churrasquinho pronto, ó. É pro Fantástico? É para almoçar. É para almoçar, cadê? Com a Tainá? Uhum. O pai corta aqui de novo. Eu tô repetindo aí. Deixa eu começar aqui. Eu não tenho coisa que eu quero carne. Essas coisas que nós pais tem que comer. Começando do suco de laranja. Porque não pode faltar num sítio um bolinho de fubá. Então vou fazer o bolinho de fubá aqui, ó. Continuação. Eu coloquei aqui já açúcar de cana, ó. Açúcar de cana. Uma espécie. Açúcar de cana, manteiga, é tudo coisa do sítio. A minha irmã tá deixando eu mexer na cozinha dela. Ela veio para trabalhar, e um mas suco como de ela laranja. Faz as coisas muito boas lá no canal, a gente já aproveita ela aqui, né? Para deixar uma coisa boa aqui para nós. Verdade. E aqui daí um copo de suco de laranja. O açúcar de cana eu coloquei 3/4, assim, ó, praticamente 2/2 de copo de açúcar de cana mesmo, açúcar mascavo, tá? Finalizar o bolinho de fubá com mais uma conchinha, que usei concha, essa concha é equivalente a meio copo, mais ou menos, de fubá. E finalizar, claro, com o fubá e uma colher e pouco de fermento em pó. Vamos pro forno agora. Eu volto para mostrar para vocês quando estiver pronto, tá bom? O nosso bolo de fubá tá pronto. Olha o galo, gente. E eu posso dizer para vocês que tá a cara da delícia. Olha isso. Olha que bolo bonito. Bem gostoso. Bolo de fubá, bem de roça mesmo. Eu coloquei umas pontinhas de açúcar de cana em cima. Como vocês podem ver, essas pontinhas pretas, foi açúcar de cana que eu coloquei. É isso aí, tá, gente? Fica aí com essa delícia. Ponte do Rio Uruguai, né, Isaac? Do outro lado lá, este lado aqui, ó, este lado aqui. Então, esse lado aqui, ó, é Santa Catarina. Do outro lado do rio é Rio Grande. Olha que lugar bonito. Esse é o Rio Uruguai. E nós vendo. Dá pra sair do carro, né? Mas nós tá aqui. A integrante aqui atrás. Olha lá.
É muito lindo. E nós aqui, ó. Hein, Isaac? Nós estamos aqui, né? Ó, que lindo.